É quando você tá aqui numa altura muito alta. E o que você faz? Você não tem dois carros. Pode morrer por isso. Vai por baixo. É um jeito bem fácil. É muito fácil. É muito fácil. Você não consegue fazer isso com burro. Aí, ó. O jeito mais leve, leve, é assim. Aí você vem aqui, você não fazer esse jeito, muito mais sério. O que você faz? O que você faz? Você vem aqui, ó. Você cai. Aí, ó, como você aí, um jeito pro, aí é seu método. Um jeito pro, um jeito bom, um jeito de um bom jogador. Eu não consigo fazer isso, é porque eu tô muitas vezes, porque bem, eu não consigo fazer, ó. Eu vou vir aqui, ó, vou vir. Isso aqui é muito difícil, gente. Bem, você vê que você troca. Fazer isso daqui, ó. E pegar ele e pô. Mano, isso é muito difícil, gente. Olha pra onde ele foi. Pra vocês terem noção, gente. Eu aqui, é só que já acaba. Vamos fazer o competitivo. Segunda tentativa. É, deu errado de novo. Aí. Foi mais, então, bem, não vai acontecer nada. Esse foi um vídeo. Aqui pra fazer um vídeo lindo. Pra fazer um vídeo. E tchau. É só isso mesmo.